Atenção, mundo! Tira o áudio. Estamos aqui, direto do centro, do bairro Mãe Luzia, Na casa do seu ídolo Gava. filmando a fogueira que ainda não caiu. Eu gostaria de dizer que É a maior fogueira o mundo, já viu, feita no centro da Mãe Luzia. no dia 25 de 6 de 2011. Muito cuidado. Isso é conteúdo? Isso aí é verso ou é prosa? É rima. Estamos aqui, diante da fogueira, feita com muito trabalho, Feito com o suor do trabalhador brasileiro. 13 minutos e meio. Porque o trabalhador brasileiro não é valorizado. Estamos aqui Temos que lutar pelos seus direitos. a favor dos professores. Então vote 13513. Opa. Júnior Gava para vereador de Forquilinha. Peraí que eu vou atender um telefonema. Alô? É a Dilma. Peraí, É a tá Dilma. muito quente aqui, o celular tá do lado da fogueira. Não, se joga no chão, faz favor. Estamos diante da maior fogueira já feita no centro do bairro Mãe Luzia no dia 25 de 6 de 2011. Que o mundo já viu. Meu Deus, você não tá vendo aí de centro de Criciúma? As fotocélulas dos postes aqui apagaram tudo. Diz que ligaram de São Bento Baixo mandando apagar isso aqui. A mãe tá aqui, tá a Michelle e a Tassi em casa. Todo mundo tá vindo. Então tá bom. Ganhou o porco! Foi os últimos momentos e viu mais Falou. fogueira. Tchau, tudo de bom aí. Tchau, Eduardo. Chegou desanimado. Ligou. Caiu! A maior fogueira da Mãe Luzia caiu! Agora é a segunda maior fogueira. A maior fogueira da Mãe Luzia tá queimando! E o mundo já viu. YouTube! Nós vamos para Eliana! Corta, corta!